Mais de 2 milhões de contribuintes recebem hoje a restituição do imposto de renda no quinto lote liberado pela Receita Federal. Além das restituições de 2014, o lote inclui ainda restituições liberadas desde 2008. Outras informações na página da Receita na internet em www.receita.fazenda.gov.br ou pelo Receita Fone no telefone 146. A ligação é gratuita. De Brasília, João Pedro Neto.